Sim, Papago, fica com o 37, já fiz uma São Paulo, tarde. Tarde, já fiz São Paulo, cidade de Papago, boa. Torre, Jundiaí, Papa Romeu, essa é a Juliette na vertical do estádio. Decolador 47, já fiz frequência do controle São Paulo 29.50.
Porto Jardim, São Paulo 2950, Juliette, as crianças, graças, boa.